Ana, eu sou aqui de São Paulo, não tenho um tema fechado com o qual eu trabalho, mas tenho uma série de interesses que me movimentam. Atualmente, eu estou trabalhando com diversos materiais que me interessam. Eu não penso na arte como uma necessidade. Ela faz parte da minha vida como um trabalho, talvez uma necessidade ligada à produção. Eu acho que a arte ela é muito associada ao desenvolvimento de alguma coisa, seja ela do campo da abstração ou da figuração, mas eu acho que a arte ela surge como uma necessidade de criação, assim, de produto, de produção. Eu acho que é bem difícil você apoiar alguém que quer ser artista, assim, seja seu filho, seu pai, seu tio, seu cachorro, qualquer um. É muito complicado apoiar no sentido de pensar isso como uma profissão por conta das dificuldades que a gente já sabe com relação à instabilidade do mercado e de uma inserção que às vezes demora mais do que uma inserção universitária comum, regular, de um emprego normal, assim. Quando criança, assim, acho que eu não pensava em ser artista, não. Isso não era uma coisa que fazia parte do meu hall de coisas que me interessavam. Que a arte, ela surge justamente de um amadurecimento de ideias, assim. Eu acho que o trabalho artístico, ele é um trabalho que está associado ao envelhecimento de idade mesmo, físico, emocional e tudo isso. Eu acho que o trabalho enriquece no momento em que ele se torna mais maduro. Eu chego a escutar algumas vezes que eu sou um pouco preguiçosa com relação aos trabalhos que eu faço, por não apresentar, de repente, projetos que sejam mais estruturados formalmente, usando programas especiais de colocação, né, de implantação do projeto no lugar. Eu trabalho de uma maneira muito, não sei se é livre, se é experimental mesmo, da coisa do desenho. É uma localização de uma tendência de querer que os projetos sejam todos armazenados dentro de uma pastinha, sabe? E não entender também o projeto como algo artístico nesse sentido, assim.